Ô Zé, fala um pouco da chegança e quanto tempo você sai na chegança? Ah, eu tenho o quê? Eu tenho Eu tenho mais do que de acessamos já. Aí a chegança pra mim é uma distração e é uma cultura boa, que eu gosto de sair e gosto de dar homenagem aos meninitos, entendeu? Eu não vou falar nada. É o que é 29 anos que eu saio na chegança e aí eu me sinto feliz. Sabe por quê? Porque eu gosto, eu não vou muito no fundo. Aí, mas a chegança para mim é o meu coração, é o meu. Certo? Então viva seu bendito! É. Oh!
um pouco, Hamilton, dessa tradição de você sair como, como mestre dos Congos. Como você se sente? Para mim é uma grande satisfação, porque desde criança que eu saio nos Congos. E hoje, para mim, eu estando aqui no meio dessa maior parte de juventude, para mim eu me acho uma grande pessoa. Como todos também, todos que componente é também. Mas para mim é uma grande alegria, uma grande satisfação. Já. Viva São Benedito! Viva São Benedito! São Benedito é que dá essa força e esse poder para eu estar aqui hoje. Grande perfil de congueiro. Antônio, fale um pouco dessa tradição de sair nos Congos, há quanto tempo você sai, como você se sente? Eu me sinto honrado, né, de poder fazer parte de uma grande manifestação cultural da cidade, onde já tem muitos anos. E esse momento aqui para mim é um momento muito especial. Cada ano que passa eu me transformo, amo mais isso aqui, o que eu estou fazendo, porque eu estou fazendo com o coração, não fazendo por interesses, segundos interesses. Estou fazendo pelo meu coração, pelo amor que eu tenho à tradição, à brincadeira, que é sair na cultura de Caeru e valorizar o que a gente tem de melhor no nosso município. É isso que eu tenho a dizer e pretendo sair por muitos, muitos anos. E se eu deixar de sair um dia, não por minha força de vontade, talvez por força maior, mas eu tenho certeza que futuramente tem alguém para me substituir, que é meu filho, que graças a Deus já continua, já sai comigo, em janeiro ele estará presente aqui comigo. Ô Ditinho, como é que você se sente saindo nos Congos e quanto tempo você está nessa função como mestre? Mas, eu me sinto bem, me sinto feliz, porque no momento que eu devo obrigação a São Benedito, passei 30 dias de cama de hospitais. Agradeço a Deus primeiramente e São Benedito. Quando eu fiquei há 12 ou foi 3 anos sem sair nos Congos, aquilo para mim acabou a vida para mim. Então eu sempre pedindo a ele, São Benedito, um dia eu vou voltar à função. E hoje eu estou aqui feliz, tranquilo, alegre, viu? E com outro pique, com outra força. E vou seguir até o fim, até quando Deus mandar me chamar. Então viva São Benedito! Viva!